Oi, tudo bem? Bem-vindo ao canal Dudu, que é para mais do canal. E hoje a gente está aqui no Natal da Disney e vai ser muito legal. Bora lá! Hands up! Aqui é o cantinho que nós vamos entrando. Vai ganhar? O que, que a gente vai ganhar? Vamos ver se o Du pega alguma coisa ali. Tá bom, vem desse ladinho então, Du, ó. O que será que é? Aqui, Du, ó. Vem aqui, ó. Segue nessa fila aqui. É um cookies? Uau! Thank you! Thank you! Oh my goodness! Todo mundo ganhou um voto. Na verdade, aquele negócio de enfeite de árvore de Natal. Ó. É mesmo! Olha aqui, é um enfeite. Meu Deus, então bora. Deixa o papai guardar. E hoje tem coisas pra gente pegar. Aqui a gente tá entrando na Tomorrowland, é uma área onde tem muitos brinquedos. Ali é um pedacinho do furacão. Mas nós tá aqui brincando, né, mano? Mentira, gente, não é não. É chuva mesmo, é que tá passando. Então a gente segue aqui pra poder brincar. E é autorizado por eles. Olha quem o Dudu achou! O bus! Hoje tá chovendo, então provavelmente ele não pode sair de lá. Ah! Fica ali, fica, filho. Muito bom, filho! Puxa tudo, vamos brincar! Olha aqui o papai aqui atrás. Olha, tá voltando! Quê? Mamãe já tá às 11 aqui. Agora abaixa. Abaixa, Edu. Tudo pra frente. Ali os carrinhos. Teve que pegar elevador pra vir nesse brinquedo. É o cantinho para tirar com as princesas, ó. Ó, então a gente tem a Branca de Neve e... Ai, peraí que entraram na frente. Tem a Branca de Neve e... Ah, esqueci o nome dela. Aurora. Aurora? Ah, meu Nossa Senhora, o castelinho dela ali. Gente, eu esqueci. Depois eu vou colocar o nome certinho dela aqui. Mais duas princesinhas. E aqui, ó, é o ponto que a gente veio pegar mais um docinho. Deixa eu só jogar aqui no lixo, né? O que a gente tomou, a gente conseguir pegar outro. Então vamos lá. Vamos continuar. São 5 ou 6 pontos. Ó, os meninos já entraram aqui, ó. Vamos ver o que que vai ter. Vamos aqui. Aqui na filinha, vamos ver o que que a gente vai pegar. O que que você acha que é aqui, Du? Cookies. Cookies? Eu tomei. E papai, o que vocês acham que é aqui? Não sei, eu já tomei chocolate quente. Eu tô com calor já com chocolate quente. Sei lá, de canela. Vamos ver, vamos ver. Vamos ver o que é. Aqui é um restaurante, ó. Então a gente faz o percurso dentro do restaurante. É o restaurante do Pinóquio. Olha que bonito, gente. Bem legal. E vamos ver. Vamos espiar o que as pessoas têm. Eu acho que é chocolate quente e cookies. Mas é um cookies diferente, eu acho. Ou não? Vamos ver. Vamos ver. É diferente. É diferente? Thank you. Vamos ver. Dentro do restaurante, ó. Muito delicioso. Ela tá escorregando, hein? Obrigada. Ah, o Dudu vai pegar o dele, ó. Thank you. Oh, minha lindeza. Ó, segura firme. Merry Christmas. Hot chocolate cookie. Thank you. Enjoy. Olha que delícia. Ó, vamos sentar? Eu mandando um Happy Halloween ali agora. Você mandou um Happy Halloween? Ai, não acredito. Gente, a gente tá aqui no Natal. E esse aqui é um mapinha. Aí tem um monte de foto pra tirar com os personagens. Esses Mickeys aqui. Ai, tá aí. Tem uns Mickeys aqui, que é uma foto com o personagem. E esses canudinhos aqui são os doces, que é o chocolate quente, cookies. E é bem legal, aí tem as fotos do circulante. Quantos pontos a gente já foi? Em 3. E quantos tem? 5. Ih, falta só mais 2? Sim. Então, pra depois a gente já ir pra parada. Legal, então aqui. Não vamos demorar aqui, certo? Certo. Vou filmar aqui um pouquinho. Olha aqui como tá vazio agora. Tá todo mundo indo lá pra parada. Vamos lá pra parada também. Olha que lindo o castelo. A gente já comeu bastante, já tomou vários... Mesmo no furacão a gente veio. É, mas o furacão já foi embora, graças a Deus. Mas olha que lindo. Estamos nas costas dele. Antigamente podia entrar lá dentro, subir as escadas. Olha, dá até pra ver algumas coisinhas lá. Podia. Dá pra ver lá dentro. Gente, olha como é que o castelo tá bonito. Ó, ele tá muito lindo de longe, ó. Ali a Main Street como tá iluminada. Você tá filmando, filho? Sim, ó. Ali a Main Street, bem bonito. A Main Street aqui, gente, olha. Toda iluminada, muito bonito. Tem os enfeites ali. A árvore de Natal lá no final, não sei se vocês conseguem enxergar ali, ó. Agora um pouquinho mais pra perto. Não sei se dá pra ver. E o castelo tá muito lindo. Olha.